Mas o pingo na rede não é só Gangnam Style, não. Tem pirueta também. É, amiga? Não é assim, não. Conta aí. Recorde mundial de piruetas. 35 vezes e nem derruba. Pra quem quiser isso aí, não sei. É bem inútil, mas vamos combinar que precisa ser bom pra fazer essa quantidade de pirueta. Dá até tontura, eu não.